Hoje eu vim contar a história da Amanda, que numa clínica deu um golpe do caramba. Já vi dar golpe em loja, em ligações, no telefone, mas é a primeira vez que vejo dar golpe em silicone. Ela foi na clínica pra dar um talento em tudo, além do silicone, queria encher todos os glúteos. Contente com a barriga, sempre sonho com o tanquinho. Quis aproveitar e mandou fazer uma lipo. 45 mil ficou o valor do orçamento. Enxerto no glúteo, lipo, silicone nos peitos. E falou pro doutor a forma que é seu pagamento. Disse que ia pagar no Pix, avista o procedimento. Amanda marcou a data e foi a cirurgia fazer. Passou por todos os exames pra nada de errado ter. E algumas horas antes de fazer o procedimento, foi na recepção pra efetuar o pagamento. Amanda fez um Pix, mais um Pix agendado. E ninguém percebeu que tinha algo de errado. Ela fez a cirurgia pra ficar toda limpada, com popozão grandão e toda siliconada. Cirurgia concluída, Amanda foi pro quarto. Procedimento dela foi tudo bem realizado. Teve que ficar guardando a recuperação, mas pela madrugada Amanda entrou em ação. Fugiu nas escondidas na carreira do hospital. Dos passos da Amanda ninguém viu nenhum sinal. A enfermeira ligou pro médico, disse Amanda fugiu. O doutor nessa hora viu que num golpe caiu. Ele foi checar a conta e o dinheiro não tá. O doutor sem reação da situação nem acreditava, mas ligou pra polícia e Amanda denunciou. Pouco tempo depois os homens Amanda encontrou. Amanda já dava golpe todo mundo, tinha várias ocorrências de estelionato e furto. Amanda foi pra cadeia, mas foi turbinada, com os airbag de silicone e popozão toda shapeada. Amanda já dava o golpe todo mundo, tinha várias ocorrências de estelionato e furto. Amanda foi pra cadeia, mas foi turbinada, com os airbag de silicone e popozão toda shapeada.